premiação. Estamos aqui com o Pedro, vencedor do segundo combate do K1 aqui no CD do Fred Bad Boy. Pedro, que luta dura, você conseguiu o primeiro round, o segundo deram pro seu adversário. Vitória dura, o que você pode falar pra gente? Ah, só agradecer, né, ao Bad Boy pela oportunidade de abrir o CT pra mim. Agradecer meu adversário também, que só me ajudou, né, a fazer uma luta melhor. Agradecer também ao Kiko, agradecer ao Falcão, Juliana, Ana Paula, os meninos do Predim. Você tem a agradecer, é meu sonho.